Moro aqui no Ipiranga há 10 anos, né? Aqui é meu quintal, meu lugar de caminhada, todo dia venho aqui e estava super ansiosa para essa reabertura, né? Porque logo que eu mudei já fechou, então eu acompanhei de perto toda essa mudança e eu sei o quanto é importante esse lugar para o Brasil e para o mundo, né? Então é muito legal ver ele pronto, ver toda a repercussão que deu, né, com a reabertura do museu.